responsible. Welcome and enjoy yourself. Nota-se fora, estão todos borrados. Anda, Chico, anda, Chico. Bora, circula, está para o outro lado. Circula, Daniel, circula, calma. Vai. Luís, é teu, é tu. Procura, Léo, direita. Bora, bora, abre ele, abre ele. Daniel, vai ao meio. Olha aí!
isso. Tá bom. Vem pra trás. Segura, tá sozinho. Tá bom. Bora. Bem fechado o meio, isso. Bem jogado, continua. Luz, pode. Thank you.
Um. Sabes, nós temos um site. Para você. Eu primeiro me participasse. Até costumo, costumo escrever. Se salvei embora, não vai poder ver o meu. A merda é escrever. Ganhaste! Vai lá! Não vão todos ao mesmo! Rápido! Olha aqui! Isso, isso! Daniel, está um aí! Olha aqui à esquerda! Isso! Estamos bem! Estão certos! Ganhaste, Daniel! Isso! Só na frente! Vai, segura! Vem! Olha lá! Dois, dois, dois! Olha, Daniel, ajuda! Vai, bora lá! Vem jogar! Gol, Daniel! Gol, Daniel! Bom jogar! Chico, bom jogar! Bom jogar! Bom jogar, Chico! Vem! Estás bem, Daniel? Não está
relaxar aí. Sim, sim. Você cuida bem descansar. Sai, bora pessoal. Bora, cara. Só abrir, só abrir. Tu estás bem no peito? Fiz mais do que eu pedi. Não, fiz mais no sentido de jogar mal. Joguei mal. Estou a fazer bolas, tenho que dividir. Vai, vai. Não! Sai daí! Ah, obrigado, pessoal. Time out? Ah, time out, please. Daniel, tu estás bem? Tu estás cansado? Eu já vou entrar por um pouco. Estás vindo? Agora já estás bom. Isto agora começa a ganhar 30. Mas mais um minuto. Vais entrar e depois um minuto e estás. Estás tudo agora um minuto. Estás tudo um minuto, caralho. Então é o Jonas agora? É o Jonas. Está lá sozinho? Quer dizer, se dá-lhe ou não dá?
Calma, Daniel, mais simples. Thank you.